Este torneio tem um formato muito simples. É cada time por si, todo mundo tentando passar de fase. Sem dúvida, estas duas equipes aqui hoje têm as mesmas ambições. Então é fundamental começar bem na competição. As arquibancadas aqui estão uma coisa extraordinária. Tem tudo o que se espera de um grande jogo. É o palco perfeito para uma partida assim. Chegou pesado e fez falta. Wilshere. Boa bola. Mauro, quem é que vai chamar a responsabilidade nesse jogo? Eu vou confessar, não sou lá muito fã dele. Mas na hora do vamos ver, no jogo decisivo, ele vai lá e faz. Fernando Torres, El Niño. Sim, com certeza é ele. Ele é o cara que pode... Pires! Afastou bem o perigo, hein? Wilshere. Chegou bem, recuperou a bola. Bola enfiada entre a marcação. Petit. Wilshere. Enfiada procurando alguém na corrida. E ele tenta afastar o perigo. Foden. Agora tem contragolpe. Linda jogada. Ele sempre parte para cima dos adversários, só que desta vez acabou perdendo a bola. Aí fica difícil, o cara tá sozinho no ataque, não tinha com quem jogar. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba, meu boi. De Bruyne. Os times estão se estudando neste início de partida, tentando achar o melhor caminho para o gol. Até agora, nenhuma das equipes quis botar o pescoço para fora. Estão só fazendo a bola girar e procurando os espaços. Muita cautela das duas partes. Eu diria até que é cautela demais. O placar continua o mesmo, hein? 0 a 0. Abriu o jogo lá na direita. Recebeu a bola. Mandou dali mesmo. Esta raspou a trave esquerda. Eu acho que ele fez bem em tentar. O que ele fez mal foi a finalização. Ele viu uma boa opção na frente. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Imagina só se ele fura essa bola. Forçou um pouco ali o lance. O Rice tentou o passe. Recuou para o goleiro. Mandou um balão lá para frente. Ele já ia entrar com bola e tudo. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Chega por baixo. Ele chegou muito bem na bola. O juizão olhou e falou: segue o jogo. White. De Bruyne. De Bruyne. O time conseguiu o contra-ataque. Retoma a posse de bola. De Bruyne. Teve que devolver a bola. Bola para o De Bruyne. Meteu ali pela direita. Será que passa? Boa visão de jogo. Passe bom. Esse é um time que se multiplica mesmo em campo. Parece ter uns 30 jogadores contra dois. Meteu uma bomba na bola. Perdeu! Esse time é muito perigoso no contragolpe, Milton. E se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez tiveram sorte. Meteu ali por entre os adversários. Chega no corpo e recupera. O goleiro manda pra frente. Na
vem Torres. Abriu o jogo pela esquerda. Meteu a testa na bola. Gol do Arsenal. Um golaço. Arsenal abre o placar. Mostrou que sabe cabecear. Mandou pro gol. Olho aberto, técnica, força. Um belo gol de cabeça. O Arsenal abre o placar, gol importantíssimo. Olha lá, olha a cara de felicidade dele. Vem o passe, a batida, baita defesa do goleiro. É por isso que ele é tão importante para a equipe. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. E eles tentam sair com a bola. Agora a maré virou. Recebe Torres. E o juiz marca falta. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Uma boa chance, hein? Mas o ângulo é ruim para uma batida direta. Recebe Torres. Pode levar perigo. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Bateu o lateral de graça pro adversário. O Rice. Que belo passe. Tem muito espaço. Sim, foi uma boa entrada. Foi na pressão. Final do primeiro tempo. Um jogo meio aí banho-maria até agora, né? O placar poderia ser mais interessante, mas ainda tem muita partida pela frente. O ataque fez a diferença na frente, mas foi o meio campo, fundamental na criação e na contenção, que está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Vai começar outra vez. O Arsenal vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Diogo Dalot. Bola com o Rodri. Estão usando e abusando dos... Vai sair o chute. Entrou. Gol de empate vai colocar o time no jogo outra vez. Enfiada de bola na medida, com açúcar, com afeto. Ele atacou o espaço para receber o passe e finalizou bem demais. Uma aula de futebol e, claro, de eficiência. Lá vem a batida. Ele bota o time em vantagem no placar. É por essas e tantas que ele tem tanta importância no time. É o cara que resolve quando a situação fica complicada. Não é à toa que... Me pareceu falta ali, hein? O juiz marcou. De Bruyne. White! E acabou indo pro vazio. Son. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? Ele continua progredindo apesar da marcação. Torres! Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. O Rice foi bem na entrada. Mais do que bem, eu diria providencial. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando. Foden. A metida de bola. O Rice... De Bruyne. Passe preciso. Torres, a batida.
Ele tá desesperado para mexer no placar. Dessa vez não deu. Caramba, como perde gol esse time, hein? Tô aqui tentando... Ah, pode me xingar e pode xingar seus jogadores também. Não dá pra perder tanto gol assim, pô. Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Desarme preciso. Ele foi muito bem e salvou a equipe de um contragolpe em desvantagem numérica. Subiu a bandeira. Impedimento assinalado. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Recebe De Bruyne. Boa bola, pode dar certo. É isso que eles têm que fazer, Milton. Ousar, atacar. Uma hora essa bola entra. Ou não. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Milton, nada mais a acrescentar e comentar. A metida de bola. O passe não foi bom. Acho que em breve vamos ter caras novas em campo. A gente ouve muito falar de coragem, mas é raro de se ver na prática, né? Wilshere. Conseguiu passar. Este é o Foden. Fez o passe. Foden. De Bruyne. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. De Bruyne está sentindo alguma coisa, será que é a perna? Rapaz, que pancada, tá doendo só de ver. Vamos torcer para que não seja nada sério. Pelo jeito ele melhorou, agora precisa ver se ele aguenta continuar, né? Passe fora do prumo, hein? Tenta achar alguém desmarcado. Que foguete! A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? Como diriam os franceses, quel buteur. Que beleza. Foden. Interceptou bem. Sim, boa antecipação. Diogo Dalot. Mandou uma bola enfiada. Son. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Recebeu em boa posição na lateral. Dixon. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Tenta achar alguém desmarcado. Wilshere. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Corta a linha de passe. Abre bem na ponta. Torres, a metida de bola pela direita. Despachou lá pra frente. Torres mandou a bola ali pela esquerda. Bola enfiada entre a marcação. É, não quis saber de brincar. White tentou achar. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. O Arsenal chegou lá, tinha que fazer o resultado hoje na pressão, foi lá e fez. Olha, eu gostei muito da partida de hoje. E você, Mauro, gostou? O Arsenal merece todo um elogio pela forma como encarou a partida. Essa vitória vai ser uma injeção de ânimo para eles. A partida era importantíssima e o time correspondeu. Tinha muita gente duvidando, até eu, mas acho que agora não tem mais o que falar. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betti e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima!
Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima. Thank you.